Hoje é o último dia do ano. Tá super frio aqui. Não sei se vocês têm visto as notícias, mas pelo que eu sei, assim, já chegou no Brasil a notícia. Tá bem frio aqui. Eles esperam realmente um dos invernos mais frios dos últimos 50 anos. Então, assim, deve estar bem frio lá fora. E eu tô tentando aqui filmar porque não sei, não consegui, não tô conseguindo carregar a GoPro. Não sei se eu fiz alguma coisa que eu não consegui carregar. Enfim, a GoPro tá descarregada. Eu tô tentando filmar no iPhone. E sempre que tem filmagem no iPhone, eu sei que vou ter dor de cabeça pra editar, né, amor? Esse sofrimento. Ai, meu Deus, porque aí eu não consigo passar as coisas pro computador, não passo no formato certo que eu quero. Ai, meu Deus. Vai sem sincronia, tem esse detalhe também, tem esse problema. Mas, não, o bom do iPhone é que eu consigo me ver, amor. Olha só, eu sei que eu tô no quadro. Mas assim, a nossa ideia inicial era ficar em casa hoje, ficar bem recolhido, não pensar em frio nem nada. Mas sabe como é que. Vocês já veem o vlog, sabe como é que a gente é, né? A gente não consegue ficar em casa por muito tempo. Então a gente vai sair, que a gente quer ir lá, ou na Winners, ou na Marshalls, não sei. Que a gente quer ver se a gente compra umas taças de champanhe. Porque a gente não tem. E aí no Natal a gente até comprou um espumante, tomou na taça comum de vinho e tal. Mas hoje tem um ano novo, né? Então a gente vai fazer um jantar aqui em casa mesmo. Vai ser com vinho tinto, mas a gente comprou um champanhe também para brindar à meia-noite. E aí a gente ficou assim, ah. Brindar na taça de vinho, né? Vamos ver se a gente toma vergonha na cara e compra, porque a gente sempre esquece, a gente sabe que precisa. Toda vez que vai nessas lojas assim, a gente. O que a gente tem que comprar mesmo? E só quando chega em casa lembra. Então hoje a gente vai sair especificamente para comprar isso, pra ver se a gente não esquece de comprar. Hoje tá bem frio, né? Você sente que tá mais frio que os outros dias. Assim, eu não sinto frio no corpo, assim, eu não tô com frio, não tô. A roupa tá aguentando bem, mas respirar dói, assim. Respirar é mesmo. O ar tá muito gelado, então quando você respira, entra aquele ar gelado, assim. Tá mais difícil de caminhar do que nos outros dias. Mas assim, no corpo eu não tô sentindo nada, assim, tô bem, não tô com frio no corpo. É só mesmo. De respirar, você sente o ar mais difícil de respirar também.
Chegamos em casa. Ai, sobrevivemos ao frio. A bateria da câmera acabou. Eu queria ter filmado mais o sanduíche lá que a gente comeu hoje. Foi muito bom. Acho que foi um dos melhores sanduíches que eu já comi aqui em Toronto. Tá muito bom. Tava muito Gostoso. bom. Eu tenho que voltar lá para O fazer pão um. é muito bom naquele lugar. É, eu tenho que voltar lá para fazer um. Assim, para falar mais, né? Porque hoje acabou a bateria da câmera. Muito bom. A gente pode Merece pedir falar um dia mais. isso. É, também pode pedir em casa. Ele merece ser falado no vlog. Mas assim, eu tava contando com o Chris que hoje acho que foi realmente o nosso batismo de frio aqui. Porque, assim, quando você conversa com os locais, o pessoal que já mora aqui há mais tempo, eles falam que os dois últimos invernos não foram tão rigorosos. E de fato, o último, que foi o nosso segundo aqui, a gente não achou tão assim. O primeiro eu achei mais frio. E hoje foi acho que a vez que a gente pegou mais frio aqui em Toronto, né? Eu acho. Eu achei mais frio do que a gente já pegou aqui. Muito Acho que frio. foi muito frio. Assim, no corpo eu não sentia nada, tava bem agasalhada, meu casaco é muito bom. E como eu falei com vocês mais cedo, eu quero fazer um vídeo contando meus itens preferidos de inverno, mostrando para vocês e tal. Hoje deu para ver uns que realmente merecem ser falados e tal. Vou falar direitinho para vocês, mas assim, ai, meu cabelo tá todo embolado aqui embaixo. Olha só como é que tá embolado. Mas vou falar isso, mas tudo bem, deixa eu ver. Mas assim, no corpo eu não sentia frio, mas chega um momento que fica muito complicado para respirar, porque quando você puxa o ar muito, muito frio, hoje a sensação térmica estava de menos 20 e quanto? Menos 25 a sensação térmica. Então quando você puxa um ar de menos 25 graus, o seu nariz sente pra caramba e dói, dói muito, dói respirar. E outra coisa que a gente sente quando faz frio, parece que o nosso corpo, ele tem que trabalhar mais para se manter aquecido e tal. Então é impressionante como você se cansa. A gente chega em casa cansado. Então assim, parece que a gente andou mais do que a gente andou, assim, a gente sente mais cansado do que deveria. E às vezes a gente sente muito também uma dor assim no ombro, assim. Não sei se é porque você fica meio assim, sabe, encolhido com o ombro duro. Se você sentir muito frio, você fica com essa dor. Mas assim, tô tranquilo, cada vez mais você vai se acostumando. A dor eu sentia mais quando a gente chegou naquele primeiro inverno. Eu sentia dor assim no ombro, que eu tinha muito frio, eu ficava meio que contraía. Eu meio que contraía o músculo. Agora já tranquilo, não, assim, esse tipo de dor não sinto mais. E é uma questão assim, eu acho que também de se acostumando. Acho que hoje eu sou muito mais tolerante ao frio do que no início. E você vai aprendendo assim alguns truques, ou vai aprendendo quais roupas funcionam melhor e tal. Hoje eu já sofro bem menos, mas hoje estava frio. E a gente conseguiu, né, comprar umas taças de champanhe. A gente só achou essas aqui na Marshalls, mas elas não são de cristal. A gente queria taça de cristal, mas acho que por causa da época tá tudo esgotado. Você não acha. Até taça de vinho tá difícil de achar. De champanhe, então, tá quase impossível. Isso é uma coisa que a gente repara muito aqui, que chega nessa época do ano. Assim, você vê realmente o que é ter uma economia aquecida, uma economia que tá boa, né? As coisas acabam mesmo no mercado, nas lojas, você tem menos coisas para você comprar de presente, as coisas realmente acabam na prateleira. A gente não conseguiu comprar de cristal que a gente queria, essa daqui é de vidro, mas até que é um vidro bonito, né? Eu gostei dessa taça, apesar de tudo. Ela é bonita, ó. Ah, ela é bonita, amor. Apesar de ser de vidro, acho que eu gostei dela. É bonita. Ela só não cabe nada, né? Quase nada nela, mas eu gostei. Hoje a gente vai estrear no Réveillon. Ah, o preço dela. R$16,99, 6 taças. Agora à noite a gente vai cozinhar para nossa ceia de ano novo. Na verdade, é um jantar, como a gente sempre faz mesmo. A gente não sabe o que fazer. Na verdade, eu até me arrumei, Cris também se arrumou. Não sei por quê. E a Eu gente. até recebi o ano novo.
Pra receber ano novo, né? Tem que estar bonito, né? Tem que estar arrumado. Tem que estar arrumado. A gente tá na dúvida, porque daqui a gente pode ver a CN Tower. E a gente não sabe se tem fogos na CN Tower, se tem atrás. Assim, é uma decisão meio complicada, porque na verdade, tipo, se a gente estivesse no Brasil, era só chegar, sei lá, 5 minutos pra meia-noite, a gente ia lá na varanda e olhar. Só que aqui é uma decisão importante que a gente vai ter que, se a gente quiser ir lá fora, na hora da virada, a gente vai ter que se vestir a caráter, digamos, né? A gente vai ter que botar toda aquela roupa de frio. Aliás, a temperatura agora tá menos 16. Então, assim, a gente teria que se vestir. Aí eu tenho medo da gente se vestir todo e lá pra fora e ser meio chato, assim, não ter nada. E a gente ficar lá fora é nosso novo ser lá. Eu tenho medo da gente ficar aqui dentro, passar o Réveillon aqui e, na verdade, perder alguma coisa bonita lá fora. Tá vendo? Tá... Se bem que tem tem bastante reflexo. Mas dá pra gente ver a CN Tower. Não sei se seria meio sem graça, sabe? Também porque a gente não vai ouvir nada, assim. Eu não sei o que a gente vai fazer. Mas eu sei o que eu vou fazer agora. Vou fazer o jantar. Temperei a carne com o sal e o tempero barbecue. Eu misturei metade da cebolete com o suco de limão e também um pouco de azeite. Dourei as cebolas e depois adicionei a batata doce. E aí eu cozinhei por uns 5 ou 6 minutos para só então adicionar a abobrinha e o alho. E eu cozinhei por mais uns 3 minutos. Depois eu grelhei a carne 5 minutos de cada lado, deixei descansando por mais 5 minutos e então eu parti. Finalizei com o molho de cebolete e o resto da cebolete.